Boa noite, meus amigos do YouTube. Aqui é o Will Vieira. Tô aqui pra fazer mais uma imitação no canal. E essa imitação, pessoal, quero dedicar ao meu tio, João Marcos Vieira, que tá lá em Minas Gerais, tá lá em Uberlândia. Ele fez aniversário sabadão, e sem saber, quase que essa homenagem foi na sexta-feira, mas como não deu certo, eu quero agradecer também ao meu amigo Matheus, DJ Matheus, DJ Mad Mets, que emprestou essa fera nessa guitarra pra nós gravar hoje, Nirvana. Vamos lá? Homenagem ao Nirvana.